Eu já estou quase sem sentir as minhas pernas. Hein, Marcelo? Oi? Já estou quase... Estou com as pernas mortas. 4 horas de pedal? 4 horas de pedal. 4 horas pedalando. É peso. O geometria foi muito alto, né? Já tirei o ritmo de entrada para saber o quanto a gente viu. É. Dá para ver, dá para ver Belém dali, ó. Lá embaixo, ó. Olha lá, Belém ou Caiçá, dá pra ver Guarabi, dá pra ver a Embratel lá, ó. Tá vendo a Embratel? Ou não? Hein? Deve ser Pirituba, né, aquela cidade lá embaixo. Ali, ó. Aqui, ó. Lá, no, lá, ó, lá na Baixada, ó. Deve ser Pirituba. Mas eu acho que não, que tá muito longe. Dá pra ver Freio Damião também, ó. Caramba! Eu acho que é aqui. Ah, agora arrumamos. É aqui. É aqui. É? É. Porque ele disse que tinha um calçamento. O calçamento é ali, ali tem um calçamento. É aí, ó. Deve ser aí, ó. Vamos aqui. Aqui não tem saída mais não. Aqui. Deve ser aqui. Porque a barragem... Eu acho que é pra cá. Se não for, hein? A gente voa, né? Ah, Araújo, aqui é o que tu falava que era asfalto, Araújo, é calçamento, ó. Aí a barragem, ah, a barragem, eu acho que é aqui mesmo, é aqui. Ah, é a barragem lá por trás desse morro aí, ó. É, vamos acunhar aqui. Oi! Olha como é que é aqui, pessoal. Bem arborizado dos dois lados. Muitas árvores. Eu acredito que esse calçamento aqui foi colocado, foi feito por conta dos carros que não subiam, né? Na época da chuva, do inverno. E aí tiveram que colocar esse calçamento. Hein? Será que é aqui? Depois a gente volta. Voltar? Do jeito que eu tô aqui, eu vou te contar uma coisa.
Eu não sei nem se eu aguento chegar agora em Pilõezinhos. E aí, quantos quilômetros deu aí? 53. 53 quilômetros já rodados, ó. Mas o que pega muitas vezes é a elevação, né? É, a subida. De um plano você roda mais, mas quando pega elevação... Na subida você se quebra. Eita, pessoal, eu volto já. Fala, pessoal do YouTube. Aqui é uma ladeira, ó. Estamos subindo. Bruta, viu? A ladeira bruta. Rapaz. Tem. Numa curva ali à esquerda, né? É. Lá embaixo. Não tem um pé de eucalipto? Tem um poço ali que tem. Erramos o caminho, pessoal, da barragem. Oh, rapaz. Vamos voltando aqui, pessoal, na zona rural de Borborema. Lá embaixo a cidade, ó. Aqui uma descida braba. Imagina subir isso aqui de bicicleta, hein, Marcelo? E haja poeira na cara.